Olá, tudo bem com você? Hoje vamos analisar o capítulo 12 do livro de Jeremias. Verso 1: Deus é justo, ainda que nem sempre compreendamos as atitudes dele. Deus se revela na palavra, na sua carta de amor. Deus também se revela por meio da natureza e de outros recursos, mas nem sempre conseguimos alcançar a mente de Deus, seus propósitos, e por isso precisamos realmente confiar. Ter fé é confiar. O profeta discute com Deus nesse capítulo, e isso revela intimidade. Nós vemos isso com outros personagens bíblicos também. Abacuque e outros que conversam de maneira aberta e franca com Deus, chegando ao ponto até de reclamar, de discutir. Isso não é irreverência, desrespeito, porque essas pessoas respeitavam a Deus, temiam a Deus, mas tinham tanta intimidade com ele que tinham essa liberdade para conversar abertamente com Deus. Isso é oração. Verso 5. As pequenas provas nos preparam para as grandes. Não desanimemos diante delas. 5 Ainda. Deus oferece ajuda para enfrentarmos as pequenas e as grandes provações. Verso 6. Irmãos traidores são os piores inimigos e machucam muito mais. 13. Colhemos o que plantamos. Se nós semearmos coisas boas para o nosso caráter, para a nossa vida, vamos colher coisas boas também. Verso 15, o capítulo termina falando em compaixão e da disposição de Deus em perdoar. Portanto, termina com uma nota de esperança. Por pior que estivesse a situação do povo de Deus, ele ainda oferece perdão e restauração. Esse é o nosso Deus. Eu sou o pastor Michel São Borges. Desejo a você um dia muito feliz e abençoado na Companhia de Jesus.